Pode chamar só de GG, né? Pode. Rapaz, bom dia, prazer, bom dia, Simon. Bom, fica à vontade, sabe? GG, eu vi esse vídeo no canal do Mineiro Capixaba, o nosso amigo Ronaldo, né? Como você já conhece. Uhum. E queremos que... E desejamos que o senhor nos apresenta esse sítio... Como o senhor chama aqui? Sítio... Sítio Primavera. Sítio Primavera. Essa beleza, como foi construído isso, na ideia de quem? Olha, isso é porque a gente viaja muito. Então a gente vê o que vê de bonito lá fora, a gente tenta copiar. Então eu vi que onde tinha flores, que tinha jardinagem, sempre tinha muita gente. Eu pensei, ué, eu tenho um pedacinho de terra lá, vou aproveitar e fazer isso. E deu certo, graças a Deus. E essa ideia de trazer essa beleza única, essa natureza, essa paz, veio de quem? Olha, isso quase, a maior parte é da minha esposa. Ela que gosta de flores, eu gosto de café. Sim. Então eu tenho os dois, né? Eu cuido da lavoura e ela cuida da jardinagem, entendeu? Quantos metros ao todo tem um sítio? Eu tenho 3 alqueires de terra. Aproveitou para fazer essa beleza? É, que... eu tirei 10% para fazer a jardinagem. O resto planta café e tem a mata na reserva. Aquela a mata lá em cima, lá, gente. Olha que legal. Muito bonito. E vamos dar um passear e conhecer o sítio, as belezas do sítio? Ah, isso aqui ficar para a gente poder passar, fica mais fácil, né? Isso, porque opa. Senão mata a grama. Verdade. Se você não fizer um pisante, se você não botar o pisante, o que vai acontecer? Vai ficar aquele lugar sem grama. Sim. E aqui não, aqui além dele ornamentar a área, ficou bonito, né? Uhum. Sem problema. Mas você sabe o nome de cada... Sei. Qual que é o nome dessa planta? Bromélias. Bromélias, que linda. Isso é bromélia de jardim. Porque tem a bromélia que é de mato, que dá na mata lá, e tem a de jardim. Ó, oh, interessante. Sim. Lindo, menina, a flor que sai, muito né? Muito bonito, sai uma olha flor só. Bonita. E a ideia desse... Do caramanchão? De tudo isso é, aqui, ó. Pergolado. É, como é que é o nome? Pergolado. Sim. Outro lugar, caramanchão. Mas eu fiz porque a trepadeira, eu sei que ela é muito agressiva, eu peguei e falei assim, vou ter que fazer um trem grande. Aí eu fiz e deu certo. Hein? E se tivesse feito menor, houve crítica. Para que esse tanto? Para que esse tudo? Para que esse é tamanho? Verdade. Mas falei, não. Porque pergolado, olha o tamanho daquele lá, tá vendo? Sim. Olha lá, 2 lá. O comum é fazer aquele tamanho, mas eu exagerei um pouquinho. Mas não tinha outro jeito. Mas só pretende colocar... Tem orquídea aqui no sítio do senhor? Tem. Interessante. Tem muita orquídea. Eu tenho orquídea bambu. Uhum. Que é o carro-chefe aqui, porque para poder fazer... Pra vender, nem né, pra fazer arranjo, é o que de bambu e hortência que eu tenho aqui. E o bastão do imperador. Então nós vamos conhecer tudo isso. Ah lá, né? As hortências, olha, daqui já dá pra você a gente começar vai lá, a ter isso. Um apanhado. Vamos ali então conhecer? Vamos sim. Olha, eu quero... Parabéns, viu, seu GG, pela... Obrigado. Essa meu. Obra de arte, viu? E aqui é assim, você plantou... Você não fica sem visita, porque o pessoal acha bonita as plantas e vem visitar, né? Concordo. E é o que a gente gosta de fazer. Ah, esse aqui é um renquezinho de crota. Isso é cotron, né? Mas vem cá, a cotron ela tem várias modelos, né? Tem. E aqui eu usei bastante. Eu usei 3 variedades aqui. Sim. Entendeu? Só que é muito, tá muito difícil de arranjar muda. No mercado não encontrei para comprar. Mercado Livre eu acho que acho bastante, né? É, não, no mercado. Mas sempre eu vou aqui nas floricultura e nos caminhões que vem vendendo. Eu não arrumei, só achei esse aí. Mas que espaço isso aí, lindo, é, gente. Eu tive a ideia, porque quando chove, você tem uma casa com uma varanda bonita dessa, quando chove, que chega gente, que chega carro, que chega moto, sujava toda a varanda. Agora não, você vem e não tem barro mais. Acabou o problema do barro. Entendeu? Sim. Faz quanto tempo que o senhor vem planejando essa... Olha, eu sou funcionário público. Então já aposentei há uns 10 anos atrás. Uhum. Aí dessa data pra cá, minha esposa também é funcionária pública.
Ela também aposentou e nós viemos com essas ideias. A gente viaja muito e está sempre copiando de outros lugares. E ó, internet, olhando as coisas para poder ajudar a gente a fazer as coisas. Legal. Vamos naquela ali que só falou, o senhor falou o nome... Caramanchão. Nunca vi falar, viu, seu GG? Vocês vão falar pergolado. Sim. É a mesma coisa, parreira. Ah, tem várias cores? Tem. Tem. Isso aqui já é as hortênsias. Uhum. Isso aqui já é uma planta meio complicada, porque ela gosta de altitude. Só lugar acima de 600, 700 metros que ela fica bonita. Isso. Abaixo disso ela é intolerante. Né, entendeu? Agora a gente dá uma olhada aqui, ó. Tem essa roxa aqui também, ó. Ela dá 3, 4 cores no mesmo pé. 3, 4 cores. Ela vai nascendo, ela vai mudando de cor. Ela vai crescendo, vai mudando. 3, 4 cores no mesmo pé. No então, mesmo pé, sim. Na realidade, essa planta aqui está passando por uma variação. Ela já foi rosa, ela já foi verde, agora já está no final. Quantas cores mais ou menos você tem assim, de lembrança que ela dá? Ah, 3, 4 cores. As cores que são? Você pode ver. Olha lá, aquele pé lá você vai ver todas elas. Isso. Aqui, gente, ó. Aqui, olha pra você. Roxa. Olha. Ah, rapaz, tem essa daí. Entendeu? Também. Isso é de acordo com a idade. Ela vai mudando de cor. Linda. Essa flor vai passar por três, ela tá passando. Essa aqui vai passar em três estágios. Ela vai crescer, vai abrir, ela vai ficar roxa e depois já vai começar a secar e ficar rosa. Linda. Aquele pé é de quem? Você tá falando é... Esse daí, beirando aqui a... Aquela plantação ali? Isso. Bastão do Imperador. Vamos lá mostrar o bastão do Imperador. Tô aprendendo muita coisa boa aqui, hein, rapaz? Mas o curso de jardinagem é bom fazer, bô. Uhum. Entendeu? Aí, isso aqui, ó, já plantei isso aqui, que nós estávamos... Eu achei assim num lugar lá em Caratinga, muito bonito na cidade, vizinho, minha vizinha aqui. Uhum. E resolvi... Quando pedi minha mulher para trazer muda para mim, era para trazer uma, trouxe três. Sim. Aí eu resolvi fazer um maciço. E ficou lindo, viu? Ficou bonito. GG, como que é o nome dessa planta aqui? Rabo de macaco. Rabo de macaco, gente. Dê uma olhada. Que coisa linda. É a origem de qual estado, você sabe mais ou menos? Olha, dizem que é do Nordeste, que é um cacto. Nossa. Então, por ser um cacto, eu acredito que seja mesmo, mas eu não, tenho, não fiz pesquisa ainda, não. Rapaz, mas olha que coisa linda. E se pôr a mão nesse trem? Olha, se de cima para baixo, ah, é até gostoso. De baixo para cima, a gente espeta. Pode passar. Vamos passar, gente. Então, vamos ver aqui. Não, ó. Pode fechar. Lá em cima, vai. Ah, vai. Tá. Não, pode fechar e passar. Não, tá bom. Ó, já senti passar. Que o negócio é... Entendeu? Aqui, olha esse aqui, por exemplo. Olha que maravilha. Ó. Nossa, que lindo. Esse é do mesmo. Ele tá mais bonito assim, porque ele é mais novinho. Uhum. Entendeu? Nossa, que enfeite, né? É, muito bonito. Isso aqui é um... Eu ganhei uma mudinha, fui fazendo, fui passando pro vaso. Uhum. Ficou muito econômico, eu não comprei muda, né? Sim. Rabo de macaco. É. Nossa, que ponte bonita aquela ali, hein? Só cria peixe aí? Cria, você vai ver, você quer filmar? Tilápia tem aí, né? Com certeza. Filmar os peixes comendo, faz um barulho danado. É? Não precisa dar nada. É mesmo? Tá vendo? Olha, gente. Pode ver peixe andando aí já. Olha o tanto de peixe que tem aqui. Ele vai jogar agora aqui, ó. Ó, dá uma olhada. Meu Deus do céu, gente. Tá vendo? Morre. Gente do céu. Vou jogar mais um pouco. Olha o barulho. Que saudável! Olha que vermelho aí embaixo. O senhor vê, né? Você jogou a ração. Agora eles ficaram quietinhos. Estão cheios, né? Já estão cheios. Mas vão dormir, vão descansar. E aqui já é a tua vela. Olha. Olha, gente, que coisa linda. Isso é maravilhoso. Os canários, tem muito canário aqui. Sim. Então o que acontece? Eles fazem ninho. Era comum fazer nas caixas de João de Barro. Mas aqui tem pouco João de Barro. Então eu tava tendo dificuldade de achar lugar. Agora os canários chocam no meio dessa árvore aí. Ó. Olha pra você ver. Olha que coisa linda. Olha pra você ver o vaso dali, olha. Lindas. Tá vendo, ó? Que maravilha, né? Não, e a visão que o senhor tem daqui. Nossa. Da casa do senhor lá pra tudo, cima. Tudo de bom, cara. Olha que coisa linda.
Lá eu planto café, né? Lá eu uso para café e milho. Vamos mostrar aqui então, vamos falar sobre essa... Ah, o bastão do imperador. Bastão... Essa é a terceira flor de corte maior do mundo. Sim. É a flor que mais dá renda para você poder plantar. Então ela tem muita flor. Se você poder filmar de perto uma flor, você vai ver como é que ela é. Ela é bonita. Gente, tá um barulho de máquina no fundo aí, porque o rapaz tá ali limpando o terreno ali. A lavoura de café. Né? É. Agora, essa também eu acho bonita, viu? É, isso aqui, o perfume dela que é gostoso. Você juntar bastante? Já tô sentindo daqui, uai. Já tô sentindo, pois. Nossa. É igual a lavanda. Sim. Eu tenho muita lavanda, porque a lavanda também te deixa um perfume muito bonito. Ai, que delícia. Vamos lá na lavanda, pois gente. Pois é, muito bonito. Nossa, Deus do céu. Entendeu? Isso. Aqui é o bastão. Bastão do imperador. É. Nossa, ela é grande, né? É, eu tenho ele vermelho, branco e rosa. Entendeu? Entendeu? Então é uma flor muito bonita. Mas ela pode comercializar? Ela é de corte, é. Comercializar é de, também? É de mercado. Ela é legal. Aqui, ó. Aqui já tá vermelho aqui, olha. Nossa, que... agora eu achei lindo, viu, seu GG? Aí, ó. Nossa, que lindo. Olha, gente, que coisa linda. Olha o botão aqui bonito, tá vendo? Gente do céu. Agora, por que bastão do imperador? Tem alguma coisa que chama a atenção aí? Não, a gente se chama conta. Esse é o nome, não é o nome científico dela, é o nome popular. O nome científico dela nem estou sabendo. Mas ela é muito bonita, que ela é muito. Ela tem uma resistência. Ela tem uma resistência muito grande. Olha isso aqui. Esse botão aqui, tá vendo? Sim. Isso aí já é da branca. Aqui, que legal. Ó. Olha, gente, que coisa linda. Ela é igual uma seda. Entendeu? Olha aqui, olha. A flor dela é muito bonita. Tá vendo? Ela é grossa, resistente. Dura muito tempo num vaso. Fica uma semana ou até mais. Entendeu? Eu achei tão interessante o tamanho das folhas. Olha. Roxa de um lado e verde do outro. É a flor aqui. As costas dela é roxa. Isso. E a parte de cima é... A parte de cima... É verde. Se alguém conhece aí, gente, né? Já ouviu falar, deixa aí no comentário, fazer um favor. Vem cá pra você. Rapaz, esse trem dá mesmo, hein? Dá. Aquela ali, ó, se você quiser fazer... Aquela ali, se eu não me engano, é comestível. É. Eu, nós você usamos sabe, ela sabe que comer. Eu comi ela? Ah, tá. Na casa do Chico Abelha, vamos lá? Vamos. Você já ouviu falar no Chico Abelha? Demais, conheço. É, eu comi na salada na casa dele. Nós usamos muito aqui na salada. Ah, que legal. Entendeu? Você tem plantas medicinais aqui? Tem. Ah, interessante. Tem que a minha esposa gosta, ela trabalha muito nessa área. Ela gosta disso, de chá, fazer chá. Então, o Chico me deu isso aí, falou o nome, mas já esqueci. Eu também esqueci agora, minha esposa só que sabe ali. Aqui, gente, isso aqui é comestível, viu? Isso aqui nós comemos lá na casa do Chico Abelha. Ó. Na salada, mas eu esqueci o nome. Olhando aqui, ó. Olha pra você ver como é que é. Agora, bonita aquelas palmeiras. É palmeira, né? É, palmeira. Agora nós vamos conhecer as lavandas, né? É. Eu gosto do cheiro desse trem demais. É muito bom. A é lavanda muito bom. É muito bom. Tem um problema que é, se você ficar muito... perto dela, você sai com cheiro de lavanda. Você vai andar, pessoal, os caras tá cheirando lavanda. Mas tem ficar trabalhando no meio. Isso, hein, seu GG, mas tem condições de fazer assim, de cozinhar ela, ferver alguma coisa e tomar banho? Tem. Fazer chá, fazer banho. A Maria, minha esposa faz. Entendeu? Ela usa ela para fazer banho. Não é linda? Linda demais, viu? Posso arrancar uma folhinha? Fica à vontade. Vamos ver aqui. Gente, o cheiro é muito bom, viu, seu GG? Meu Deus do céu, olha. Que cheiro gostoso, gente. Muito cheiro. Nossa, gostoso. Que delícia. Isso é coisa de Deus mesmo. É, é assim. Esse aqui eu vou carregar na mão gravando o senhor. Ela é muito boa, ela é cheirosa. Mas lavanda só tem o quê? Só tem dessa espécie ou tem diferente? Olha, eu conheço dessa. Uhum. Entendeu? Ainda, mas se tiver outra espécie, pode ter certeza que eu vou conseguir. Sim, pode me... mandar no WhatsApp pra mim que eu vou comprar. Isso.
Agora o senhor falou sobre as palmeiras, né? É, agora, primeiro pau-brasil. Você já, pau-brasil acho que já é comum demais, né? Ih, mas vamos mostrar. Eu tenho pau-brasil ali. Vamos mostrar. Essa árvore aí, ó. Uma espatodeia. Espatodeia? É, muito bonita. Ela é natural de onde? Ah, essa é brasileira. Não, mas tem a região que tem mais dela, né? Não, bom, isso mais pro lado do Pantanal lá. Que ah, tem ok. Que o tuço muda de fora. Uhum. Entendeu? Pra plato, olha que monstro que virou. Virou mesmo, hein? Isso aqui é o tal cipó. Engraçado. Engraçado. Esse cipó aqui, ó, quando tá florido, sim. Tem muita gente de fora só pra fazer foto. Sim. E legal que a raiz dela não trincou nada aí, não, mãe? Nada, nada, nada. Ela quer dizer, ela tem essa vantagem, né? Tem. E essa árvore aqui é o quê? Que você me fala? Chama-se de escovinha. Vamos lá mostrar a florzinha dela? Bom, a flor dela é linda. Linda mesmo, viu? Porque existe aquela escovinha de lavar a garrafa, entendeu? Aí por ela ser muito parecida, ó. Tá vendo? Linda ela demais. Ela é idêntica à escovinha. Mas não se apega nada, gente. Não, né? Não, não. Ah. Nada, nada, nada. Não, e eu gostei do meio dela ali, né? Do tronco dela. Ah, ok. Que lindo que ficou essa abertura, essa... É. Agora aqui já tem o pó máquina. Tá? Isso aqui já é uma nacá, dá certo? Opa! Olha o meu pomar aqui, ó. Aquilo ali é... Carambola? Carambola, tome muito suco de carambola. De lá é azeitona. Pé de azeitona? Azeitona preta. Eu tenho a vida. Ah, olha, vamos lá conhecer. Essa aqui é a oliveira. Nossa, a gente nunca vi na minha vida. Ah, você vai, gente. Tem a outra aqui, que é aquela verde, uma muito bonita. Olha, gente. Esse aqui é a preta, né? Essa é a azeitona preta. Azeitona. É mais comum. A folha dela tem cheiro? Nem tive curiosidade ainda. Eu tava calavando até agora na mão. Eu tô com o mesmo problema. Cheira nada, não. Não? Não. Eu gosto de pegar as folhas e cheirar. Só, você tem esse costume também? Como é que é? De pegar as folhas e ficar cheirando? Tem. Laranja, quanto é essas frutas cítricas, eu fico pondo na boca, não chegando assim, eu gosto que gosto. Sim. E atrás do senhor aqui é o quê? Isso aqui já é a palmeira leque. Palmeira? Leque. Por que palmeira leque? É porque ela forma um leque. Aqui, ó, olha se eu faço. Ela é muito parecida com o leque, a folha dela, só que sim. É um leque gigantesco. Mas aquelas frutinhas ali de cima que eu mostrei agora não come, não, né? Não. Esses passarinhos comem. Isso aqui vem muito passarinho, tucano. Então o senhor fez bem mesmo para eles, hein? Foi. Uma obra de arte para eles. Mas foi pensando nisso. Parabéns. Obrigado. Foi isso. Pensando nisso, você tá entendendo? Essa roxa aqui, que o senhor me fala dela? É roxa ou vinho? Não é sei. Roxa. É roxa e é vinho. Isso aí já é ornamento. Isso é paisagem, flor de paisagem, árvore de paisagem. É muito comum nessa cidade aí fazer isso, um renque dela nas avenidas. E tu planta em carreira, em renque, né? Que legal, olha que linda, gente. O pau-brasil já é isso aqui, né? Aqui eu já conheço na sua frente aí, viu? Isso aqui você já conhece, né? Não, me perdoa, eu já ia, de longe eu ia falar que era pé de seringuela, rapaz. Não. Ai, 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 viu? Não, pau-brasil. Pau-brasil, a outra ali também é pau-brasil. Aham. Você tá entendendo? E essa do meio aqui tem bastante, muitos lugares essa daqui, ó. Essa é a Bismarck Nobile, entendeu? Essa é a rainha do sítio, aquela enfeita mesmo, ela é muito bonita. Ela é resistente contra a praga, ela tem um crescimento bem precoce e feita mesmo, ela fica um paisagismo perfeito, entendeu? Igual esse tipo de orquídea aqui, ó. Lindas orquídeas, gente, aqui, pra quem gosta de orquídea. Olha, ele não tá florida, é uma doca, não tá florida. Que orquídea é essa, senhor Jorge? Ah, eu não sei o nome dessa orquídea, minha esposa que sabe seus nomes. Uhum. Ela guarda, estuda isso, uhum. Eu só sei que é orquídea, né? Orquídea, eu planto, que é bonita, eu tô plantando, né? Eu gosto de plantar. Palmeira tem variedade de nome? Aqui eu tenho a palmeira Bismarck, eu tenho a palmeira leque, eu tenho essa palmeira que é muito comum, tem a rabo de peixe. Eu tenho um punhado de tipo de palmeiras aqui no sítio, porque a palmeira é fácil. É igual esse pinos, tá vendo os pinos ali, ó? Olha. Sim. Que renque. Gente, olha que lindo esses pinos aqui, ó. E é fácil ter isso no sítio, porque ele cresce rápido. Do lado aqui as palmeiras. Tá vendo? Ó. Lá no fundo já não é... É parecido com o cospim, mas já não é. Já é a casuarina. E toda essa ideia vem do senhor e da sua esposa? Olha, né? Nós fazemos muitos cursos pelo Senar. Uhum. Faz. A gente tá, todos os aposentados, tem curso aqui na região, vai fazer. Só que a gente põe em prática o que a gente aprende. Então sim. Deu certo. Porque às vezes o cara faz o curso, mas fica dali, vai embora, guarda as apostilas e não mexe mais. Isso. Mas nós não, nós exploramos o que aprendemos. Sim, o senhor tem planta ou pé aqui que é originário do Nordeste? Origem do Nordeste?
Deixa eu ver o que que eu tenho aqui que é do Nordeste, rapaz. Eu tava vendo aquele. É cacto aquele ali na frente, ali perto dos palmeiras ali? É. Então. É, aquela, aquilo é do Nordeste. É Nordeste, vamos lá? É, é. Menino do céu. E sempre água, né? Tô vendo ali a menina. Olha, tá, a mangueira na mão o dia inteiro. É mesmo? É muito, a área é muito grande, já, é a área, tem a área de lá. É, tem um, um. Você tá entendendo? Com certeza água de mina, é, né? De, é de água, poço artesiano. Poço artesiano, isso. Limpinha, né? Isso. Aí, ó. Nossa, achei lindo essa ideia de vocês fazer. Aqui a gente já vai ali no meio ali. Vai, tá. Essa ideia aqui do senhor fazer essa planta aqui no meio dos troncos. Ah, tá. Que ideia linda. Ficou bonito, né? O senhor. Nossa, ficou muito lindo. Olha que linda. Essa aqui tem que gravar, ué. Tá bonita, né? Qual que é o nome, senhor? Você sabe? Esse é o Lampião. Olha, Lampião, gente. Dê uma olhada nisso. Nunca tinha visto uma dessa na minha vida. Tem outros nomes, tem vários nomes. Graxa, Lampião, nenhum nome científico, nenhum é nenhum desses dois. Isso aqui já é uma bromélia aqui. De uma área aqui que tá muita raiz de, da palmeira, então não nasce nada. Sim. Então o que, que eu fiz? Mas como a bromélia já dá até no pau, eu resolvi fazer isso aí e deu certo. Interessante. Ficou bonito. Isso aí e já é do Nordeste. É toda aí, essa gente, área aí. Toda essa área aqui. É. Que eu pesco muito lá pro lado do Pantanal, que é a região. O senhor lá sempre vai pra lá? Vou. Vou duas vezes por ano e eu passeio. Vou pra região. Nós temos um ônibus, né? Uhum. Um grupo de pesca. Então a gente vai. Fica lá uns 15 dias. E qual foi a ideia desse, desse trono aqui, ó? Olha, isso é minha esposa. Ah. Ela é geniosa. Uhum. Ela vai pensando, vai pensando. Com certeza, ela é geniosa. Isso aqui é pra fazer, mas é pra fazer foto dos meus netos. Nossa. Dos meus filhos, dos meus sobrinhos. Só que tá usando, todo mundo vem aqui fazer foto e utiliza isso aqui. Ficou um bangalô bonito e ficou uma coisa prática demais, entendeu? Parabéns, viu? Obrigado. Essas árvores que estão podadas aí. Ah, lembrei. Isso aí dá muito em cidade, é isso dá, mesmo? É. Sempre tem, tem no meio da, tem um renque no meio da, das e praças. E se não podar, nossa, se vira um prédio, viu? É. Então o que aconteceu? Eu tive problema aqui com erva de passarinho. Aí eu tive que cortar para eliminar, porque agora vai vir bonita. Vai. Né? E vai verdinho, ficar verdinho. Agora, aqui no meio. É, isso aí é uma. São mudas? São. Isso aí são. São. Isso aí, como fala? É, a minha esposa gosta demais disso aí. Uhum. Então o que ela faz? Ela faz pra ela, só que ela faz muito. Olha ela que fez inter... uma estufa. Olha que interessante isso aqui, gente. Olha. São suculentas. Tudo aqui. Suculentas. São suculentas. É. Tudo é de jardim. É ela que mais toma conta aqui ou o senhor tá junto? É, aqui é todo mundo. Nós temos dois funcionários e mais a gente. Uhum. Vocês fazem a muda das próprias? Já fazemos. Agora já não tem mais que comprar muda. Daqui mesmo a gente tira muda para tudo. Quando é uma coisa diferente, uhum, que a gente viaja muito, a gente traz. Entendeu? Sempre a gente traz para cá. O senhor está sendo sábio em viver a vida agora, depois de aposentado? Ou antes de aposentado, o senhor já estava fazendo isso? Já tinha alguma coisinha. Uhum. Entendeu? Mas como eu mais a minha esposa nos aposentamos quase na mesma época, então nós resolvemos viajar. Que união e bonita. Viajando, nós como é gostoso ouvir isso. Aprendemos as coisas e resolvemos fazer uma cópia, né? E deu, uhum, certo. Mas só tem ideia, porque a gente mostrou plantas, mostramos variedades de situações ornamentais, mas até agora só não falou para mim. Frutíferas. Tem bastante. Tem um pomar que tem quase todo tipo de frutas. Nossa, eu vou apresentar pro povo isso então aí. Então vamos lá conhecer meu pomar. Tem uma néspera. Néspera? É. Engraçado, que essa árvore aqui... É da família da ameixa. Uai, não é aquela só ameixa ela amarelinha? Ela dá uma grandona. Ela dá uma ameixa desse tamanho. Que cor que dá? Da cor da ameixa comum. Amarela. É. Isso aqui você conhece? Carambola. Carambola. Entendeu? Eu tomei muito suco disso. Aqui já é o manacá. Não, esse aqui já é o... Oh, meu Deus, não é o manacá. Esse aqui é seu? Não. Ué, deixaram isso aí, é da menina, da minha filha. Esse... Ah, é da menina que tá roçando. Sim. Esse aqui é um noz macadâmio. É natural de onde? Ah, assim? Eu não sei. Mas é macadâmio. Ela é gostosa, é muito conhecida aqui. Tem fruto dela aqui. Ah, vamos mostrar. É muito conhecido no mercado. Olha aí, gente. É, e é caro e é muito gostosa para comer. É muito nutritiva. Fica amarelinha? Fica gostosa. Legal. Aqui, carambola, você deve conhecer. Isso. Lá é azeitona. Você já tomou muito suco de carambola? Mais. É bom demais. Aqui a mangaada. Essa manga é gostosa, viu, seu GG? É.
Aqui, essa aqui é uma goiaba de escola. Goiaba de? É com enxerto, né? Ah! Olha aí, olha. Ela dá muito pouco bicho ou quase bicho nenhum. Uhum. Tá vendo? Olha como é que tá, como é que ela tá de carregadinho. Olha lá, olha pra você ver que pinta lá. Tá vendo? Linda. Olha as mangas também, que as mangas bonitas. As olha, tá bonita mesmo, gente. Tá? Olha. Vitamina de manga aqui no café da manhã que não falta. É. Isso aqui já é o Grume Chama. Vamos lá. Qual isso, o nome? Grume Chama. Grume Chama. É muito comum que se chama de cabeludinha. Ué. Entendeu? Mas o nome dela é Grume Chama. É natural de qual estado? Ah, isso é daqui mesmo, da região mesmo. Ah, sim. Nunca vi falar nessa fruta. Isso aqui é um pé de... meu Deus, como é que chama? Ah, eu esqueci. Tá, o ali é jabuticaba? Uhum. Isso aqui eu esqueci. É fruta? É fruta. E é boa? Boa, gostosa. É o que? Que laranja é essa na frente do seu GG? Essa aqui. Laranja aqui, ó. Tá carregadinha aqui. É laranja? Essa Bahia. Laranja Bahia, bom para fazer... Mas é açúcar, ela é ácida. Fazer bolo também é bom. Também, também. Entendeu? Aqui já é carambola. Tá vendo? Carambola. Ah, olha, olha, essa acerola aqui é grande, hein? A acerola, ô, É. Carambola tá na frente. Ela. Linda essa acerola. Ah, você tem pé de jamelão aqui também. É, aliás, lá em Valadar nós chamamos de jamelão, né? Ah, ok. É jamelão mesmo. É, tem um lugar que chama jambelão. É, jamelão. Aqui é jamelão. Isso. Mas aí, ó. Isso aqui já é na divisa. O senhor tem mexerica pocã? Tem. Tem bastante pocã. Esse pé aqui é um de mexerica pocã. Tá vendo? Mas não é pra de. Aqui, ó. Essa aqui já é aquela comum. Mexeriquinha. Isso. Mas o trem tá tudo carregado aqui, uai. É, agora ali já é azeitona. Essa de azeitona tá bem carregada também. Tá carregada? Deve estar. Tá. Já tem ido lá. Isso. Mas que o senhor faz conserva alguma coisa? Não, não, não. Ah, eu tô acreditando que eu vou ver pela primeira vez um pé de maçã aqui. Tem. Eu nunca vi na minha vida, uai. É. Vamos lá. Mas gente, isso aí não é a maçã. Você vai ver a maçã. Mas agora você tá vendo o marmelo. Marmelo? Ali. Você já viu uma música assim, marmelo, que dá na ponta da vara, não sei o que lá? Ah. Esse tem uma... uma música antiga, né? É antiguíssimo. Isso. Aí, olha, esse é o marmelo, ele dá na ponta da vara, você pode olhar, ó. Olha isso. Ele não dá no lado, só dá na ponta. É igual o pequi, lá. Pequi também tá... Olha meu pé de pequi, ó. Pequi eu gosto muito. Olha, tá grande, na canastra dá bastante, viu? É. Lá na canastra tem demais, você vai andando... Você vai andando na rua assim, na canastra assim, você vai vendo. Vamos ver lá o pé de azeitona? Vamos. Isso aqui já é castanha portuguesa. Castanha portuguesa aí, gente, olha. Tá vendo esse pé aqui? Muito gostosa. É uma castanha muito boa. Aqui, deve ser cara, hein? É, aqui é o pé de abio, só que eu cortei ele, que deu muita praga, eu cortei pra poder fazer. Abio lá em casa tem, Valadares. Pêssego. É o pêssego que eu já conheço, né? Azeitona, aqui, ó, as linças. Uai, mas dá desse tamanho? Tá. Se você chegar aqui, você vai observar. Olha aqui como é que o chão tá de caroço. Verdade mesmo. Tá vendo? Olha, muito gente. Caroço de azeitona. Você tem que vir na refa da safra dessa. Você enche balaia aqui, enche sacola, mas cacote. Você sabe produzir assim... Não. Como usar não, ela? Não, não. Alguém busca aqui, diz que prepara, mas nunca trouxe para mim um tainho. Copinho para mim fazer experimentar. Não sei se vocês estão acertando. Só que, como eu uso o sítio aqui para fotografia, eles usam muita madeira dela. Sim. Sobem aí, fica fazendo. Que lindo, hein? Entendeu? Ela tem uma madeira muito bonita. A natureza caprichou com ela. Caprichou mesmo, hein? Não é? Olha aí. E eu tenho uma trilha ecológica também, que sim, anda 2 quilômetros da mata. Aqui perto tem cachoeira, seu Gigi? Tem. Mas não é muito perto, atrás aqui. Ah, morre, sim. Né? Você tem que virar o morro. Uhum. No Rio Preto. Aí. Você dorme. Mangostão. Qual o nome? Mangostão. Eu já ouvi falar pelo Mercado Livre. É, eu tenho mangostão. Você deve ter fruta aqui, essa época tem uma fruta. Ele é muito gostoso, eles põem ele demais. Fala no chão, perdeu até muito. Aqui. Nossa, dá um chupar uma fruta aqui. Segura um pouco. Gente do céu, é uma amarelinha, é verdade. Olha, olha ali. Olha, gente. Meu Deus do céu, vou chupar uma fruta dessa, porque essa aqui tá madura, né? Tá, vamos passar lá dentro. Vamos, nunca sair lá. Chupei essa fruta, vai ser a primeira vez. Mas também é gostoso demais. Uhum. Vou mostrar aqui de novo. É. Olha, gente, como tá carregado, olha. Parece, de longe, parecia maçã. Na hora que você chega perto,
Você vê esse espelhinho aqui que vocês estão vendo, ó, espia. Olha, e pesa a galha, viu? Como fica pesadinha. Qual o nome? Pimenta aroeira. Pimenta aroeira. Como se prepara? Isso é de fazer tempero. É da semente, você mostra, é muito procurado. Restaurante. E ardida? As... Não. Ela é saborosa. É aquela que parece aquela pimenta malagueta? Não, que, não. Que ela só seca. Tem gosto de pra estar na comida, na comida. Que legal. Isso aqui é um pé de conde. Pé de conde, gente. Olha. O canarinho voou. Não, os passarinhos aqui fazem a festa, uai. A gente trata e não deixa matar, né? É claro, tá certinho, senhor. A natureza é tudo. Eu vim pra cá. Aqui é laranja baía, só que ela tá novinha. Olha, tá carregadinho. Isso aqui já é o Gurichama. Olha aí, gente, ó. Atravessamos, viemos do outro lado. Coisa linda aí, ó. Tem uma madurinha aqui que eu vi na ponta aqui, ó. Aqui, ó. Acho que essa daqui tá madura, não tá? Tá. Aqui. Tá estragada, né? Tá estragada. Vou pegar essa petitinha aqui, tá madurinha. Olha, gente, eu vou experimentar pela primeira vez. É a... O mangostão. Mangostão. Primeira vez na vida. É ácido, né? Demais! É, isso é, pra, é próprio açúcar. Nossa, eu achava que ela era docinha. Já meti a boca já. Não, ele é quase pra açúcar mesmo. É muito rico em vitamina C. É, né? É, mas é pra suco, viu, gente? É. Olha aí, gente, que coisa linda. DG, parabéns, viu? Obrigado. Tá vendo? Isso aí minha mulher gosta muito de flor, né? Então tem que cultivar pra ficar bonito. E o pessoal gosta também. Um sítio, uma roça ornamental. É, pode dar esse nome, porque ela tem muita coisa bonita. Senhor GG, muito obrigado por essa rica oportunidade de estar aqui na casa do senhor, gravando esse sítio, mesmo tempo uma roça ornamental. Gente, você não sabe a paz que traz aqui. É muita paz. A natureza realmente ela prevalece aqui, né, senhor GG? Prevalece. É o nosso objetivo. É plantar e conservar e fazer, porque é bonito. Então a coisa bonita tem que ser, né? Tem que ser conservada. Mas você pretende, assim... colocar mais coisas aqui diferentes que você nunca viu. Geralmente, porque eu vou viajo muito, quando eu chego lá, tudo que eu vejo que eu não tenho aqui, eu trago para cá. Isso. Entendeu? Aí que tem novidade aí. Obrigado pela oportunidade, tá? As ordens, meu filho. Agradeço também o Ronaldo, né, que é um mineiro capixaba, né? Muito boa. Esses também tem um canal dele que você já muitas pessoas já conhecem, se não conhecem, faz uma visita lá. Tem o filho dele que é o Binho Belmiro. Menino bom também, muito nossa, bom. Menino educado demais, nobre. Também segue ele lá, é Binho Belmiro. Conheço o canal dele. Foi um prazer gravar o senhor aqui nesse lugar. Estamos às ordens. Gente, até o próximo vídeo, se o nosso Deus permitir. Um abraço para vocês. Falou. Tchau. Tchau, tchau.